com licença. Será que o senhor podia me ajudar com o dinheiro que acho que vai me assaltar? Levaram minhas coisas tudo. Só não levaram minha dignidade. Aqui, ó. Eu pedi dinheiro, não pedi esmola, né? Olha só, minha senhora, infelizmente eu não tenho mais dinheiro. Então não sai de casa, que isso aqui eu não coloco crédito nem meu celular. Meu Deus, que susto, Brit! Eu tava de sacanagem contigo, mãe! Aqui, tem troco pra 100? Precisa de troco não, pode ficar com tudo. Não, então, se for sequestro, não leva ela não, que eu não tenho dinheiro pra pagar resgate. Isso não, pode ficar tranquila que não é sequestro, tá? Para, mãe, que sequestro o quê? Esse aqui é o Jarba, meu motorista. Agora eu tô sem tempo, mas depois eu te conto os babados. Não, calma, vem tchau, cá, tchau. Abriu o sinal, calma aí, Jarba! Ei, deixa eu te fazer a informante. Vai, Glória Maria. Boa noite. No Globo Repórter de... Não, eu não sustento a Glória. Você ficou sabendo, Brit tá rica. E tu acha que eu não vi? Que ela tava lá no sinal, a menina tava de motorista. Não. Agora eu só não sei como vive, como come, como se reproduz. A Brit não reproduz, mãe. Porra! Olha só, Marraia, eu tenho que te chorar que ela tem razão. Caso que hoje em dia com os meus parceiros eu uso camisinha. Tô falando sério, e hoje eu estou no tipo assim, estacionamento rotativo. Entra um, sai outro, entra um, sai outro. Olha aqui, quem é que está aqui ensinando essa porra pra viva porcina? Como é que eu vou saber? Porque você é o estacionamento mais visitado da comunidade, né? Só tava querendo preencher meu vazio. Mas vai explodir. Mãe! Olha aqui, Brit, eu quero saber tudo que aconteceu, mas não me fala aqui, porque aqui os vizinhos têm ouvido. Todo mundo tem ouvido. Mas se umas pessoas tiver surda. Ai! Caraca, meu Deus, meu Deus! O que foi? Tiro! Que tiro? Isso é foco, chegou substância nova. Oh. Mentira, é festa junina. Maico, olha a cobra! Cadê? Cadê? É mentira! Palhaço! Vem pra cá. Passa pra cá. Vai aqui, ó, Rock Santeiro. Vai pra lá. Vai pra cá. Que roupas são essas, hein? Comprei, querida! Você tá roubando? Tudo de marca, querida. Dutch, Cabana, Cucci, Praga, tudo de marca. Praga é tu. Eu quero saber, tu tá roubando? Me fala. Claro que não, né, mãe? Tá maruca, Deus me livre. Olha aqui, Brit, pelo amor de Deus. Eu não quero filha minha sendo creitomaníaca, tá? Pelo amor de Deus. Caraca. Tá com carteira assinada? Ainda não, cara, de que estou em período de experiência. Ô, Brit, como é que tu arrumou esse emprego aí, hein? Ai, arrumei como uma pessoa normal, arruma. Só que normal tu não é, né? Palhaçada, mano. Tá me chamando de palhaça, querida? Palhaça. Eu escutei ele que tu tava falando que tá com problema no pneu careco. Tô com problema no pneu careca. É, não. Tá precisando de pneu novo? Tô precisando de pneu novo, tô precisando de uma mulher nua, na realidade, mas eu tenho que pagar o pneu. Tô aqui, ó. Compre de pneu novo, tá precisando de pneu novo. Compre de pneu novo, tá precisando de pneu novo. Caraca, meu irmão, isso aqui dá pra pneu novo. Dá pra botar uma mulher nua saindo do pneu novo e dá pra pagar o motel. É isso. Aproveita e abastece. Agora falando sério, tá? As coisas não vêm fácil pra mim, não. Vem sim, que a feiura eu chego facinho. Olha aqui, minha filha. Olha, eu tinha certeza que você ia dar certo. Olha, eu ajudei a Brit a preparar o currículo dela e o despacho. Essa é macumba? Só um instante, um telefonema de negócio. Ah, ok, fica à vontade. Alô? Brit, Brit. Sim, estou a posto. Pode mandar o Jarbas vir me buscar. Obrigada. Olha aqui, calma que não vai vagar nenhum. Não acabei. Mas eu acabei, minha querida. Eu preciso trabalhar. Quer dinheirinho? Eu preciso trabalhar. Tá? Não sei se volto hoje. Oi, minha filha. Minha filha, vai. E boa sorte pra você. Te amo. Tá? Eu também te amo. Brit, Brit. Olha, papai tá precisando de um tênis novo pra se exercitar. Pra poder, ó, correr. Hã? Papai, correr. Correr o quê? Da casa pro bar pra beber cachaça? Que o único exercício que tu faz é levantar a porra do copo pra beber, pra beber? Ah, por favor, Marcia. Ah, que velho bom. Ah, vou correr. Ah, pra porra. Ô, Britney. Qual é o ramo que tu tá trabalhando? Delivery. Ô, Brit, tô ouvindo tudo dali, hein? Deixa eu falar uma parada, hein? Em terra de saci, quem usa muleta não dá mancada. Tá. Que isso, Brit, né? Tá de moto agora, é? Tô experimentando coisas novas. Ah, pelo amor de Deus, não vem falar que é experimentar, moleque. De sapatão já vai... Aí, falou, chegou. O que tem? Qual foi?
Ô, oh. Brit, posso te ensinar línguas, se quiser. Mahaia, vê se ensina alguma coisa que presta pra sua irmã, não é? Caraca, cara, línguas é muito importante pro ser humano, você sabia disso? Ah, não sabia, não consegue usar. Brit, não bota qualquer um na tua garupa não, hein, bro? Mahaia, tô doido pra botar alguém dentro da minha garupa. Que é isso, Brit? É. Tá muito diferente, hein? É. Tu acha, irmão? Tô me esperando em tu, hein? Sério mesmo? Sério? Aqui, ó. Tô muito vida rouca. É quero sair por aí fazer uma loucura. É bom, né? Que de capacete dá pra ter loucura, que ele não te vê, hein? É. A Mahaia falou que é por aqui, eu vou por aqui. É isso aí. Vai lá falar com a mãe. Olha aqui, querida, você não vai conseguir me colocar pra baixo. Querida, o que coloca pobre pra baixo é mochila. Mas de graça uma mochilinha pequenininha dessa e outra de grife, meu bem. Isso aqui, ó, é um canel número 5. É, você ignora, isso não é grife. Isso daí é tempero de rabanada, tá bom? Cravo e canel. Ah, me poupe, mas olha só, querida. Isso aqui eu peguei um canel número 5, morei toda a minha mochilinha com esse perfume maravilhoso, tá cheiroso. Onde é que tu arrumou dinheiro pra isso tudo? Eu arrumei dinheiro no mesmo lugar onde arrumei isso aqui, ó, querida. Tchararara. O que é isso aqui, ó, querida? Vai embora, tá chatão. Tá, vai com Deus. Tá chatão. Vem aqui, por favor, amor, que eu tô sem óculos, não consigo ler. Eu também tô sem óculos. Deixa comigo, que eu me analfabetizei lá na prisão. Muriqui, excursão ao Inclusive. Isso aí é para o pai e para a mãe se divertirem. Porra, tá de sacanagem, né? Vamos me divertir com assim, porra. Eu vou pra ele, porra. Vou pra Muriqui, deve estar cheio de homem, vou levar sanduíche pra onde tem baguete. Porra. Eu tô vendo. E o que que tem de ruim se eu for um passeio desse? Que vai achar que tô contrabandeando múmia. Porra. Para com isso. Para nada. Meu Deus, aproveita o que a vida está lhe dando, mulher. Minha vida tá me dando? Minha vida só me dá desgraça. Sabe, eu não sei, eu queria um homem bom, um homem que tivesse um quê? Um signo do Bruno, um ascendente do Marrone. Escutei de novo. Ah, que bom que tu escutou, que bom que tu não tá surdo, porque já tá broxa, pô. Ah. Olha só, me desculpa, Cardi, que eu cansei dessa conversa fiada, entendeu? Ah. Eu vou dar um rolé. Ah. Vai dar um rolé? Vou. Posso ir contigo, na garupa? Oh, eu empinar não vou conseguir mais, né, mãe? Oh. Ai, cansada. Que isso aí, ô motoqueiro fantasma? Quê? Tu tem habilitação, brother? Ah, é pra que habilitação, minha querida? Se me pararem na Brit, eu falo que eu sou a Brit. E mora a mão do guarda, querida. É verdade. Isso é um perigo, hein, brother? É perigo mesmo, que a última vez a Brit causou um acidente no Brasil. Como é que é? Ela tava com vontade de urinar, ela saiu da moto e foi pro acostamento. Ela parou assim, eles pensaram que era perereca albina, pum, pum, pum. Gavetamento. Foi. Agora, tu fica me escurachando e eu aqui, ó, só te trago mimos. Ah, valeu. Só mimos. Aqui, te trouxe esses mimos. Eu não consigo abrir presente. Eu fui nervosa pra cacete. Rasga. Ah, não. Acende a luz, o menino da roda agora olha errado. Ai, eu vou fazer várias selfies da Chewbacca iluminada. Ai, tá, cuida da tua irmã, cuida dela, que eu vou lá fora falar com o Michael. E aí, dona Graça, tudo nos conforme? Tá tudo ótimo, estou te devendo alguma coisa? Não. A única coisa que eu vim cobrar aqui... Só amizade. Então eu vou continuar te devendo, que eu não tenho intimidade contigo. Tá bom? Não tem intimidade? Eu não sei o que você está fazendo na minha área. Eu tava aqui procurando a Brit. Pra quê? Namorar. Namorar? É. Então melhor quando for fazer as coisas manter a luz apagada. É, mas tem gente que nem no escuro dá jeito, né? Tu tá chamando minha filha de feia? Não, porque ela é. Mas é gente, exóticos estão na moda. Sim. E tá rica também, meu amor. É, aliás, ela tá rica. Tu tá querendo o dinheiro dela? Não. Não, por quê? Porque sou eu que tô fazendo ela ficar rica. Como assim? Não tô entendendo. Não, para de palhaçada, não faz teatro infantil que eu não tô entendendo, porra. O que é isso? Não tá entendendo? Não estou entendendo. Você não fala que entendendo. A tua filha tá trabalhando de avião pra mim. Oh, meu Deus! Meu Deus! Calma, amor. Meu, como isso é possível? Como você usa? Eu tô muito nervosa! Calma, mãe! A minha filha tá mexendo com tóxico! Não.
Eu não mexo com droga. Mexe com o quê, gatinho? Ó, não te mete não, tá, franguinho? Olha que tu não fala assim com meu filho não, hein? Tu não te mete não, franguinho. Tu mexe com o quê, gostoso? Ó, com as peças aí que tão em falta no mercado, mas é coisa pequena. Então tá trabalhando com aquele negócio da azulzinha que ajuda a crescer. Me dá um pouco pro Moacir. Uma caixa serve? Não, pra ele é carregamento todo mesmo. Olha, a Brit é uma mina de ouro. Ninguém para ela em lugar nenhum. Que louco, né? Como a feiura pôde ajudar nesse momento. Mas eu não concordo com isso, sabe? Minha filha tá em risco. Não, eu boto minha mão no fogo por ela. É, ele, né? É isso mesmo, meteram a porrada nele. Quem é que pegou o Pará? Ai, foi Marraia que fez isso comigo. É, isso mesmo, sapatão raiz. Eu ajudei, mãe. Dona Graça, se preocupa não, que a gente vai dar um jeito, eu juro. Vamos. Tu não falou que ia botar a mão no fogo pela Brit? Eu falei que eu boto a mão no fogo pela Brit. E vai botar. Ô, Marraia, leva pra dentro de casa que eu vou acender os 4 buques do fogão. Tu vai botar a porra do... Ai. Eu vou queimar teus ovos. Segura aí. Segura aí que eu vou lá, depois ligar. Quer que você leve? Devagar, mãe. Segura ele, babaca. Dona Graça, se preocupa não. Que a gente vai tirar a Brit da prisão, que eu já tenho um plano. E qual é que é o plano? A gente vai explodir a prisão pra libertar a Brit. Ó, aqui. Sai daí. Ai, meu Deus! Vou desmaiar de novo! Ah, porra. O Moacir desmaia em 3 tempos, né? Parece até quando ele tá ejaculando. Me poupe, bro. Brit, olha, mãe! Meu Deus, eu tô assim, tipo... O que que aconteceu com meu pai? Calma, ele acorda ele, acorda ele, tá ressonando. Pai, olha eu! Ai, meu Deus! Pablo, o que que você fez, brother? Eu não fiz nada, quando eu cheguei lá, já tá tudo resolvido. Rebelião! Olha, gente, foi horrível. Foi. Eu cheguei, foi um alvoroço, fizeram a rebelião. Para de rir, mãe, que é sério! Vai ficar nervosa! Olha aqui. Eu tenho que falar, mas por que que fizeram a rebelião? Por quê? A tua cara é muito marcante, né? Por Deus do céu! Por Deus... Meu, quando tu nasceu, o berçário que tu ficou era espelhado, pra não ver dentro. Uma coisa eu aprendi nessa vida. O que vem fácil, vai fácil. É. Mais ou menos, né? Que Moacir, eu trouxe isso aqui, mas pra aí tá fora. Cara, só fala assim do cara. Esse homem não faz porra nenhuma. Ele nem pode fazer coisa, ele faz.